isso aí, mano. A gente tá aqui de quê? De picape, moço de Deus. Bênção de Jesus Cristo. Cara, é o seguinte, mano. Confesso para você que eu não aguentei, mano, a pressão. O que que aconteceu, mano? Tava trabalhando na intenção de juntar a grana com a motinha, mano. Só que aí, se liga. Eu terminei esquecendo de beber água, mano. A sede chegou no máximo. Aí o carinha desmaiou. Cara, o maluco desmaiou. Foi parar lá na casa. Eu perdi a grana que eu tinha praticamente toda. Fiquei com 100 conto na mão só. E aí eu fui procurar a motinha. Não encontrei a motinha, cara. Onde eu tava na hora que eu desmaiei. Não sei pra onde é que a motinha foi parar. Aí, mano, eu falei, não. Não vou conseguir desse jeito, não. Eu vou morrer de novo, cara. Porque sem conto não dá pra nada, mano. E aí, vou trabalhar de pé não dá, cara. Aí eu peguei e fui aqui no É Grátis e comecei a assistir vídeo. Tô com essa grana, já tô com o motor de partida aqui, tiozão. E é o seguinte, a gente vai colocar ele aqui agora, mano. Você vai ver eu colocando o motor de partida aqui nesse exato momento, tiozão. Deixa eu colocar esse ícone aqui mais pro meio, beleza, de boa, tá na. Vamos abrir aqui o capô do abençoado. E vamos lá, tiozão. Ó, abrir a maletinha. Cadê aqui? Abrir a maleta. Vamos pegar aqui. Eu acho que é a chave 14. Não tenho bem certeza, tiozão. Vamos desmontar aqui o iniciante, que seria o motor de partida. Caraca, só que o bichão tá todo enferrujado, hein, tiozão. Tiramos um parafuso. O outro parafuso também. Aí agora a gente pode só colocar a chave aqui de volta, né? Calma aí. Com muita calma aqui, a uma hora a gente consegue, né, mano? Aí agora a gente pode pegar esse motor de partida. Esse motor de partida eu não vou jogar fora. Vou deixar ele. Colocar ele aqui dentro do carro. Beleza. Aí agora eu vou pegar este outro. Vou colocar ele de volta aí. De volta não, vou colocar ele no local, né? Que é a primeira vez, é um motorzinho de partida novo. E aí agora a gente vai fazer o quê? A gente vai instalar, né, mano? Parafuso 1. Segundo parafuso colocado, dois parafusinhos só. Top, mano, topzera. E agora a gente fecha aqui a nossa maleta, pega a maleta. Bora jogar ela aqui dentro aqui, ó. Carro de trabalhador, mano, é assim, ó, todo chafurdado, bagunçado, faz parte da vida, mano. E aí agora, ó, vamos dar uma olhadinha aqui. Parece que ainda tem fluidos, mano. Eu vou aproveitar que eu tô com grana, a gente vai dar uma encostada lá nas partes e vai comprar uns fluidozinho e vai colocar. Vamos terminar de completar bem aí, mano. E aí aquela coisa, mano. Bora dar a partida na fera aqui. Bora colocar alguém dirigir logo, né, mano? Já vou soltar logo o freio de mão. E a hora da partida. Ligou, abençoado. Bênção de Jesus Cristo, graças a Deus. Vai dar certo, tiozão. Vai dar certo. Só que eu deixei morrer, não foi? Deixei morrer. Ligou, ele dá uma acelerada, engata a marcha e sai. Bota em ponto morto. Porque aqui é assim, como ele não tem embreagem, se você tiver com aceleração baixa e engatar uma marcha, ele morre. Então, tiozão, a gente vai para trabalhar, a gente vai trabalhar. E no caminho do trabalho a gente vai encostar ali na loja de autopeças. Vamos comprar os fluidos do carro aqui. E vamos dar uma completada bacana, tiozão.
Caraca, aqui na descida o bichinho vai que vai, hein? Vai que vai. Tomara que o áudio não esteja muito estourado aí pra você, cara. Eu espero que não. E olha, aquela coisa, estamos chegando ali na lojinha de peças de reposição, mano. Cara, é o seguinte, se você estiver assistindo aí na estreia, cara, e tiver a finzão de me ver ao vivo mesmo de verdade, me segue aí, ó, na descrição tem um link, tá escrito meu canal de live ao vivo, canal de live ao vivo, beleza? Aí tem um linkzinho, você acessa. Isso para quem tá assistindo aí no YouTube, beleza? Aí é isso aí, tiozão. Tô fazendo live direto aqui. Diretão mesmo. Mano, é o seguinte. Vamos aqui, peças de reposição. Vamos aqui em outro. Ó, fluido de freio é R$ 300. Já compramos. Anticongelante, que seria o sistema de arrefecimento, né? Beleza. E aí, tiozão? Por enquanto é só, cara, porque a gente não pode equipar o carro ainda. Beleza. Bora deixar aí por enquanto. Já vamos abrir o capô. A gente vai aproveitar. Já vai completar agora, mano. Bora pegar aqui o Esse aqui é o sistema de arrefecimento. Bora encher. Caraca, tá cheio até o talo agora, hein? Ficou só um pouquinho, mas tá de boa. Vamos deixar aí. E a bagunça aqui do carro aumentando, aumentando. Mano, ter dinheiro é bom demais, cara. Você tá doido, cara. Bora completar aqui, ó. Fluido de freio. É, cara. Tá de boa. Bora jogar isso aqui no lixo. Não caiu dentro do latão, né? Mas tá aí, eu joguei no lixo. Vamos comprar mais um aqui, mano. Fluidos de freio. E vou mandar com ele reserva aí. Fiquei sabendo que ele gosta de acabar com frequência, né? Conforme você vai usando o freio, né? Caraca, o nosso carro tá muito bagunçado, mano. E aí, tiozão, a gente vai rodar até ele quebrar de novo aí, que vai. Só que dessa vez não é eu que quero quebrar ele, né? Ele é pra quebrar sozinho. Ó, e é o seguinte, ele tá com sono, mano. Não sei se dá tempo eu ir pra casa, cara. Eu tô com medo de dirigir e dormir no volante, cara. E se eu dormir no volante, o carro vai bugar. Provavelmente, da última vez que eu dormi no volante, o carro bugou, mano. E agora, cara? Não sei se eu arrisco ir pra casa pra tirar uma soneca. Vou arriscar, cara. Acho que eu vou arriscar ir pra casa. Bora ver aqui. É porque eu não botei em dirigir, né, mano? Ligou. Vamos posicionar a câmera aqui. A gente dá uma acelerada. Engata ré.
E vambora, mano. O carro perdeu a força, que aqui é uma subidona, né, mano? E aí a gente vai pra casa bem rapidão, mano. O carro tá com meio tanque. Quando a gente voltar, a gente já vai dar uma passada lá no posto de gasolina, tiozão. Dar uma passada no posto de gasolina, se eu não esquecer. E aí vamos abastecer o carro. Ó, o sono ainda não tá no talo, né? Tomara que Desligar a espere. bomba. Nossa, mano, foi mal aí por esse alarme aí, desculpa. É que tá andando bem o carro, né, mano? Tá andando bem. Não sei se é porque eu dei muito rolê naquela motinha, cara. Me acostumei com aquela baixa velocidade dela. Tô achando que o carro tá andando bem. É, até que eu tô em alta velocidade, cara, aqui pra essa estrada aqui. Mas é que eu tô com medão, mano, de dormir. Epa, ó. Calma. Agora a gente diminui um pouquinho a velocidade. Opa. Deixei o carro morrer, mano. Fui dar uma reduzida, reduzi demais, cara. Faz parte da vida, né? Me atrapalhei. Eu não sei se vai dar tempo pra eu chegar em casa não, hein? Caraca, também aqui eu tô pisando é com vontade no acelerador, cara. Altas emoções, tiozão. Nossa, mano. Já pensou esse jogo aqui com suporte para um volante, cara? Se jogar num volante mesmo. Ia ser top, hein, tiozão? É, cara, a gente tá chegando, mano. Tá chegando, não dorme não, maluco. Dorme não. Falta pouco, cara. Falta pouco mesmo. Dormir na chegada de casa é osso, cara. Espero pra dormir na cama, mano. Olha, estamos chegando. Vou nem guardar o carro na garagem, cara. Então, vamos desligar ele aqui. Bora dormir, mano. Bora. Oh, nossa, cara, não dorme não, mano. Dorme não, cara. Dormiu. Caraca, mano. É. Fazer o quê, né, mano? Dormir. Dormir em pé aqui na porta de casa, cara. Quase que a gente dormia no volante, hein? Ah, já que a gente tá aqui, bora terminar de dormir aqui. Zerar o sono aqui totalmente. Pronto.
Agora é bom que tá de noitão. Vamos trabalhar de noite. Aproveitar que eu já tô aqui em casa, né, mano? Eu vou colocar o para-choque do bichão, que é que eu não coloquei o para-choque do carro, né, cara? Primeiro pegar aqui o para-choque. Com certeza a gente tem que apertar algum parafuso. Fica aí, refrigerante. Vamos pegar aqui logo esse motor de partida. Eu vou colocar aqui, mano. Aqui são as peças. Vou colocar aqui as peças que eu já troquei do carro, mano. O para-choque caiu, cara. Que eu demorei a apertar, né? Tá, vamos pegar a chavinha aqui. Deve ser o que? Uma 14? Não. Será que é a 19? Deixa eu ver se é a 19. Ó, é a 19. Instalação do para-choque. Dois parafusos aqui. Será que é só desse lado, cara? Não, mano, é pra ter do outro lado também, cara. Ah, a gente clica em visualizar, cara, pra poder mudar, mano. Oh, apanhei, né? Não sabia. Pronto, apertamos quatro parafusos. Bora colocar aqui. A gente fecha a maleta, pega a maleta, sobe. Vamos jogar a maletinha aqui. E aí agora, cara, é aquela coisa, mano. Trabalhar, tiozão. Eu esqueço que tem que colocar em dirigir primeiro. Pronto. Bora ligar os farol, né, mano? E aí a gente vai direto pro posto de gasolina, cara. Abastecer o carro para evitar da gente ficar no prego, né? Falar pra você, mano. Na real, cara. Esse jogo tá muito da hora, mano.
Epa, opa, olha o descontrole aí, cara. Olha o descontrole. Esse jogo tá muito top, mano. Você tá doido, mano. Curti muito esse jogo, velho. Na moral. É fácil de jogar. E tá muito legalzinho, mano. A jogabilidade. Tá muito show, cara. Esse negócio de você ter que trocar a marcha foi muito da hora do cara ter colocado isso aqui, viu? O Jado é top, mano. O Jado é profícia, cara. Cara, esse jogo aqui, a tendência dele é só crescer mais e mais. Será que dá alguma coisa passar ligeiro, mano? Não dá nada, cara. Só um supapozinho, só na suspensão. Se a gente tiver enganado pra ir pro posto, a gente atravessa aqui, né, mano? Tomara que eu esteja certo. Tomara. Vamos chegar já de dia no posto. Ó. O dia tá amanhecendo, tá ficando bonito o negócio aqui. É, ó, estamos chegando no posto. Topzera, ó. E o carro nem perdeu tanta força que a gente veio no embalo, já subiu a ladeira com vontade mesmo, cara. É aqui, ó. A gente já vai parando devagarinho. Parando devagarinho. Parando, parando. Acho que bem que tá bom. Puxar o freio de mão. Aqui tá o quê? Meio tanque, deve caber mais ou menos uns 10 litros, talvez. Uns 10 ou 15 litros. Por aí, mano. Por aí. Talvez que seja, rapaziada. Então vamos colocar aqui 15 litros, mano. Não, vamos botar 10 litros. Vamos botar 10 litros. Aí a gente vai saber quanto que vale um meio tanque. Vamos lá, reabastecimento. Vamos colocar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 litros. Aí agora a gente compra. Pronto. Já colocou os 10 litros aqui no carro. Agora a gente vai lá, gira a chave e ver para onde é que o ponteirinho foi, né, mano? A gente tem uma base de quanto é que a gente completa o tanque aqui do carro. Ó. Andou metade. Então, perigoso que caiba mais 10 litros ali, mano. Então, meio tanque são 20 litros de gasolina. Digamos que talvez seja isso. Beleza? A gente vem aqui, ó. Já tá configurado aqui os 10. A gente compra de novo. E aí, ó. Provavelmente que já seja suficiente. Eu vou até fechar essa tampinha aqui. Que se for, a gente já sai daqui mesmo. Beleza? Pra não perder tempo. Aí, ó. É isso mesmo, mano. É 20 litros, cara. 20 litros, se no caso, talvez que o tanque dele todinho seja 40 litros, né? E que provavelmente que sim, mano. Então, agora a gente vai realmente trabalhar, mano. Até que enfim, a gente vai trabalhar na picape. Trabalhar, conseguir uma grana que o intuito é equipar a picapezona aqui, mano. O intuito aqui, depois a gente. Primeiro a gente tem que cuidar do motor, né?
Terminando de cuidar do motor, aí a gente vai para parte estética, deixar a picapezona bem bonita, jogar uma pintura legal nela, botar uns rodão. Nossa, mano, tomara que tenha roda bonita, mano. Depois eu vou dar uma olhadinha lá nas rodas que tem pra gente. E aqui a gente vira à esquerda. A pra picapezinha anda, mano. É sério, a picapezinha anda top, velho. Já estamos com 50 por hora já nela. No caso aqui não é nem 50 por hora, mano. Que eu acho que lá a galera de onde o dono do jogo fez lá, eu acho que lá eles são milhas por hora. Aí eu não sei quanto é que equivale 50 milhas em se convertido em quilômetros por hora. Bem que é capaz de estar uns 80, 100 por hora. Bem que, mano. Por aí assim, tiozão. Eu não acredito que um carro desse aqui só dê 60 por hora, não. É muito pouco, mano. É um carro de um porte até que médio, mano. Pelo menos uns 80 por hora eu tô bem aqui. Se for converter de milha pra quilômetros, sabe? Tá ligado? Acho que deu pra você entender. Estamos chegando aqui no armazém, mano. E eu acho que eu ainda tô com um pedidozinho de entrega, que foi o último que eu tava vindo buscar na lambretinha quando eu dormi nela, tá ligado? Ó, o carro começou a perder um pouquinho de força. A gente dá uma reduzidazinha, né? Porque a ladeira aqui também é meio pesadona, né, mano? Sabe o que eu tô pensando? Talvez que seja uma boa eu começar a deixar o carro ligado, cara. Talvez que economize um pouquinho do motor de partida. Ó, tô falando, eu tenho um galão aqui ainda. Seria bom, mano, se eu conseguisse fazer um outro pedido. Eu não sei se isso é possível, que eu acredito que não, mano. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Tá, eu tenho que terminar. Meu nível tá baixo, beleza. Bora fazer essa entrega aqui. Só é bom que a gente tá de picape aqui e vai ser rapidão, né, mano? Vai ser rapidex. De picape aqui a conversa é diferente, mano. Bora lá, mano. Entregar esse galão. E aí a gente vai voltar pra buscar mais. Tomara que libere pra gente entregar pelo menos 3 de uma vez. Tô louco pra liberar as outras entregas, mano. Que aí a gente vai fazer muita entrega de uma porrada só, numa viagem só. A gente faz uma trajetória só, entregando em 2 ou 3 lugares. Aí a gente vai ganhar grana mesmo, cara. E aqui é andando na bagaceira, mano. Na bagaceira aqui. Pra ganhar tempo, tá ligado?
Ó, se tivesse para as peças de reposição, entrega para cá, a gente já passava aqui, já deixava, mano. Fazia numa viagem só, ia ser topzera, tiozão. Oh, o carrinho aqui é bom de curva, cara. Falar pra você, o carro é bom de curva, tiozão. Ele só não é bom de ladeira, mano. Nossa, quando pega a ladeira, o bichão perde força mesmo. E aí, tiozão, não vou desligar o carro, que eu acredito que talvez eu economize um pouquinho do motor de partida, mano. Eu acredito que não vai consumir tanto combustível assim, mano. Que eu não vou enrolar, cara. É que é o seguinte, é só pegar o galão e entregar, tiozão, ó. Ó, eu tô com 1.219, deixa eu ver quanto é que eu vou ganhar. Ó, foi pra 1.269. Ganhamos R$50 aí, mano. Vou até deixar a porta aberta aí. Ó, o carro tá ligado. E aí, aqui a gente desliga o freio de mão. Tira o freio de mão, na real, né? Dá uma acelerada e sai, mano. E é aquele negócio, mano, é trabalhar. O intuito aqui é trabalhar, tiozão. Nossa, cara, tem um mosquito enchendo o saco aqui, mordendo meu braço. Caraca, mano, passar as curvas aqui é na bagaceira mesmo, mano. Doideira, tiozão. Mano, eu falo assim um pouquinho baixo, cara, que se eu falar alto, o áudio sai muito chiado aí pra vocês. Aí eu tenho que falar baixo mesmo, cara. Caraca, mano, nem pensar que eu tava fazendo esse rolê aqui de lambreta, mano. Falar em lambreta, mano, a lambreta sumiu, cara. Tô achando que eu perdi a lambreta, cara. Será que ela voltou lá pra garagem e eu não vi? Não, na garagem não tava lá, não. Ó, agora eu entrei e foi na bagaceira mesmo, mano. Pô, o carro é bom de curva, cara. O carro é bom de curva mesmo, cara. Bonzão mesmo. Você sabendo virar na hora certa. Cê é louco. Olha, eu tô subindo aqui de terceira onda, mano. O embalo aqui ajudou bastante, cara. Falar pra você. A física, mano. Eu gostei muito da física desse jogo. Muito da hora a física dele. Deixar o motorzão ligado mesmo. E aí aqui o que que a gente faz? A gente faz um pedido aqui, mano. Vamos anotar um pedido. Deixa eu ver, não dá ainda, né? Por enquanto é só lá no... Só lá na paradinha mesmo. Só no mercadinho. Olha, agora veio 4 galão, mano. Eu esqueci de olhar quanto é que era o nosso lucro, velho.
Ah, vai assim mesmo, cara. Topzera, mano. Cara, é o seguinte, vou tirar um print bem aqui, mano. Vou tirar um print aqui, esse print vai lá pro Instagram, viu? Fala nisso, depois me segue lá no Instagram, rapaziada. Posto uns prints lá bacaninha de vez em quando, cara. Não só do picape, mas dos outros jogos que eu jogo também. Tem hora que são uns prints bacana. Já virar o volante aqui, dar aquela acelerada, engata a marcha e vambora, mano. Olha, aqui eu vou pegar a velocidade, cara. Chega lá no mercadinho, eu já vou aproveitar e vou comprar uma água e comprar uma comida enlatada pra mim, ó. Que eu já tô ficando com fome, ficando com sede. Eu quero evitar de eu desmaiar de novo. Então, vou ver se eu lembro de não esquecer de comer, né, mano? É, cara, aqui é primeirinha, mano. Não tem pra onde correr, não, mano. É primeirinha, tiozão. Já vamos no embalo aqui, ó. Parar o carro aqui assim, estrategicamente posicionado. Só puxa o freio de mão aqui, ó. Deixa o carro ligado mesmo, cara. Combustível é mais barato do que o motor de partida, né, mano? Vou tomar um gole d'água aqui, rapaziada, que eu tô com sede. Então, povão abençoado, agora a gente vai fazer a entrega, moço. Se liga. E ganhar a nossa grana, mano. A gente já coloca um aí, ó. E vai entregando, mano. Vamos entregando. Aí, ó. Atingiu o nível máximo de entrega. Topzera. Agora o que que acontece? A gente já tá liberado para pedir as outras coisas, eu acredito. Vamos comprar uma água aqui, ó. E vamos comprar uma comida enlatada, mano. Topzera. Vamos começar aqui pela comida enlatada. Legal, legal, legal. E aí a gente vem aqui pela água.
Show. E agora a gente vai voltar lá no armazém, mano. A gente pode sair por aqui mesmo, por cima da grama mesmo, não dá nada. Quase não engata a segunda, cara. Que isso, tiozão? Nossa, mano, tem luz no teto, cara. Que da hora, velho. Bacana, quando tiver de noite eu vou ligar a luz de teto. Doideira. Bom pra clarear o interior do carro, né, mano? Ó, deu uma derrapadinha ali, né? De leve. Talvez que agora a gente vai entregar mais de em dois lugares agora. Talvez que seja, agora eu não sei se é no posto de gasolina ou é peças de reposição. Seria interessante aqui nas peças de reposição, né? A gente já passava por ela, deixava e depois passava pela lojinha. Vai ser bacana quando tiver tudo liberado, que a gente já faz três lugares de uma vez só, mano. Caraca, velho, o portão agora deu uma triscadinha no portão, hein, mano. Você viu? Pensei que o portão ia abrir antes de eu chegar, cara. Mas não foi assim como eu esperei. Das outras vezes ele abria, né, mas é porque eu chegava meio devagar. Dessa vez eu cheguei bem rapidão. Então aqui é aquele negócio, mano. Vamos lá, ó. Vamos vir aqui, ó, no armazém, ó, a gente pode vir aqui, ó, a gente pode anotar este pedido e pode vir aqui agora, deixa eu ver, posto de gasolina, ó, vamos anotar o pedido do posto de gasolina. Tem mais outro? Obras de pintura, não, ainda não. E peças de reposição, também não. Então a gente vai lá na lojinha e depois vai lá no posto de gasolina. Top, mano. Olha a fumacinha saindo do escape. Que da hora, cara. Doideira, mano. Top demais. Ó. Essa aqui é pro posto de gasolina. E essa daqui é lá pra lojinha. Então vamos lá, tiozão. Pera aí. Hora do print, mano. Mano, eu tô na febre do print. Bora tirar print aqui. Já que tá meio escuro, né? Já tá anoitecendo. Na volta, acho que eu já vou passar em casa pra tirar aquele cochilo da hora. E vamos lá, mano.
Vai ligar o farol. Parar o carro aqui, que não dá pra fazer isso em movimento não, mano. Ah, mano, não tem como. Pensei que era funcional a luzinha aqui, cara. Ah, mas nem não, pensei que era. Ah, mas não dá nada não, vambora. E será que futuramente a gente vai poder turbinar o motor da bichona aqui, mano? Já pensou? Picapzona turbinada, cara. Nossa, ia ser bacana se tivesse a turbina e se quando a gente colocasse ela desse aquele assoviozinho, tá? Nossa, mano, ia ser show, cara. Cê é louco, tiozão. Brequei demais. É, aqui tá bom. Um galãozinho tombou, mano. Também ele veio sozinho aí. Vinha sacolejando aí, ó. Deixa essa porta aberta aí mesmo, vai. Agora a gente vai lá no posto de gasolina. A gente já aproveita e abastece. Oi. Fazendo uma livezinha aqui. Fazendo uma live. Já vou encerrar, tá bom? Dá pra esperar? Uhum. Então, rapaziada, eu vou encerrar a live já, hein? Vou ter que ir ali. Aí primeiro a gente vai passar no posto de gasolina pra deixar a encomenda. E já aproveita e abastece o carro aqui. Pra ficar já no jeito pra quando a gente voltar. Nossa, mano, não acredito não. Ah, não acredito mesmo, cara. É sério mesmo que eu fiz isso? Agora lascou, cara. Não, mano, não é sério não, mano. Não acredito que eu fiz isso aqui não.
Caraca, olha só isso, mano. E agora, mano, como é que eu faço pra tirar o carro daqui, mano? Ah, mano, é sério mesmo, cara? Pois é, rapaziada. A gente vai finalizar a live nisso aqui, mano. Caraca, mano, cê é louco. Nem acredito, rapaziada. Deu ruim, hein? Deu muito ruim, mano. Depois eu vou descobrir como é que eu faço pra tirar o carro daqui. Deixa eu desligar ele aqui. Pois é, rapaziada. Como a gente sai do jogo e ele fica salvo, bora sair aqui agora. Depois eu resolvo esse negócio aí. Provavelmente eu vou ter que pagar um absurdo, uma fortuna pra poder tirar ele aqui. Deixa eu ver aqui nas opções aqui. Movo o carro pra casa. Movo o jogador. Movo a motoneta. Eu vou ter que mover o carro pra casa, na real, né, mano? Mas deixa isso aí pra próxima live, né? Então, é isso aí. Valeu, rapaziada. Muito obrigado. Fui.